porque este país, ele foi feito para atender as pessoas que sempre teve. É os banqueiros, é os empresários, agora é a cana e também os grandes latifundiários, onde o boi vale mais do que uma criança, onde o soja vale muito mais do que um pé de cedro, e agora é a cana. Mais da metade dos carros brasileiros funciona com etanol. Hoje, o Brasil é o maior produtor e exportador de biocombustíveis do mundo. Milhões de hectares de terra são utilizados para a plantação da cana-de-açúcar, a matéria-prima para o etanol. Mas qual o futuro disso? O Mato Grosso do Sul é onde vive a maior etnia brasileira, os Guarani Kaiowá. Por centenas de anos, eles caçaram e coletaram a comida nas florestas naturais. A natureza oferecia todas as ferramentas que eles precisavam. Cultivavam pequenas divisões de terras e tentavam proteger seu estilo de vida de uma sociedade que avançava. Kaiowá é uma palavra guarani que significa povo da floresta. A terra é a origem da vida para eles, mas poucas comunidades conseguiram preservar seu habitat natural. A escassez de energia e a preocupação acerca das mudanças climáticas estão criando uma demanda por combustíveis sem precedentes. O Brasil é pioneiro no uso do álcool etanol. As ruas das cidades estão amontoadas de carros que funcionam com a mistura entre álcool e gasolina. Em 2007, o presidente Lula firmou um acordo histórico com os Estados Unidos para impulsionar a produção de biocombustíveis. Pode significar definitivamente, a partir do dia de hoje, um novo momento da indústria automobilística no mundo, um novo momento dos combustíveis no mundo e, eu diria, possivelmente, um novo momento para a humanidade. Deixa eu falar sério. Uma das coisas que me deixa feliz é ver que cada vez mais surge uma geração de pessoas preocupadas com o meio ambiente, né? Todo mundo é responsável por esse planeta. Álcool combustível, o glorioso etanol. E reduz em 80%. Gás carbônico, o que contribui muito para... Está trazendo uma montanha de dinheiro em divisas. Para o mundo. Álcool combustível. Com álcool combustível. Álcool combustível. O que o mundo quer... Você. Você já tem, sabe? Você já tem. Você já tem. E já tem. Billy, som na caixa do caldeirão. Essa nova era oferece enormes oportunidades de negócios para o Brasil, que alguns chamam de Arábia Saudita dos agrocombustíveis. O etanol é uma indústria de bilhões de dólares e estima-se que a sua produção aumentará em 10 vezes até 2025. Os carros antigamente era só a gasolina, né? Hoje está tendo um nível muito bom de carro flex. Por quê? Para poder ter essa possibilidade de você estar usando o álcool. Ninguém quer muito mais gasolina por causa do preço, entendeu? As condições do Mato Grosso do Sul são ideais para plantar a cana. O aumento da demanda é uma oportunidade de ouro para os donos de terras locais e para a agroindústria. Nós, no Mato Grosso do Sul, tínhamos 11 usinas de açúcar e álcool. Isso significava uma área plantada em torno de 170 mil hectares. Nós estamos com projetos em andamento de mais 40 usinas. Isso vai levar que até 2012, nós tenhamos algo em torno de 900 mil a 1 milhão de hectares de cana-de-açúcar aqui no Mato Grosso do Sul. Muitas fábricas são financiadas por capital estrangeiro.
O crescimento do plantio da cana é tão lucrativo que está se espalhando rapidamente. A especulação sobre as terras faz o preço sobre as fazendas disparar. A invasão da monocultura de cana-de-açúcar na região colide com os direitos das populações indígenas sobre suas terras. Muitas comunidades estão sendo expulsas de seus territórios, mesmo que estes já tenham sido reconhecidos pelo Estado. Não, se acaso não índios não quiserem sair, aí nós vamos voltar aqui para tirar as pessoas para vocês entrarem. Mas isso tem que esperar a justiça. Infelizmente, é assim. Livre. Sempre somos livres e nunca pode ser assim, executado. Muitos dessa liderança morreram e choraram por nós. Todos estão chorando por todos nossos filhotes. Assim que as famílias indígenas são expulsas, os fazendeiros ateiam fogo em suas casas. Eu já tô velho, já tô com 52 anos. Eu tô trabalhando aqui na fazenda, ó, aqui na usina São Fernando agora. Esse machucado que eu tenho, já há muito tempo já. Que nem lá na usina agora falou. Falou, o que que você tem? Falei, eu fui machucado. Mas como que você não parou? Falei, se eu parar, porque eu tenho mulher, eu tenho meus gurinhos, e quem vai me sustentar? Merda, o que é isso? Enquanto a sociedade dorme, milhares de hectares de cana são queimados. A queima da planta serve para tornar o corte mais eficiente. 2 horas eu tenho que levantar, fazer um café, alguma coisa para me comer. Quando é 3 horas eu já tenho que estar lá na estrada. E se eu não me virar, eu morro de fome. Juca é um dos 300 mil trabalhadores que cortam cana no país. Antes do amanhecer, estes trabalhadores seguem para as plantações que ficam dezenas de quilômetros do local onde vivem. Os trabalhadores permanecem muitas horas sob o sol quente, cortando tão rápido quanto podem, porque seu pagamento é baseado no peso do que colhem. Então você tem que tirar bastante metro para poder você tirar um bom dinheiro. Se você tem que ter 30 dias de serviço dentro de um mês, você ganhar acima de 500, 600. E se você não fazer aquele, você não ganha, não. Sem terra,
Trabalhar nos campos de cana-de-açúcar é a única maneira dos Guarani Kaiowá de conseguir dinheiro. Como o trabalho de corte é pesado, jovens ou adolescentes são os mais recrutados, apesar do trabalho infantil ser proibido no Brasil. A pobreza leva crianças das escolas para os campos de cana. Quando estava lá em casa, estava estudando. Aí um cara que manda fazer o cabeçante me chamou lá e tem vaga lá. Tem muita rapaz que trabalha com menor idade. É muito difícil, né? Com facão, quando você trabalha, mas você pega o cano. Aí o cabeçante deu pra mim aquele soro, aí eu coloquei na água e eu tomei. E esse trabalho é muito feio. De Dourados para o Mundo, fase terminal e Grupo Bru, a fusão. Coxa rap, acho que KPM, que tanto cara é rauá, meu corporão de onde vê, pá. Agora essa rima vai pro mano Luiz, Diego, que tão sempre na correria. Tem uns mano na reserva que tão sempre correndo atrás do sonho. E eu sou mais um, que esse rap fica na memória da aldeia. De arranha de cueira, todos em pé, que agora a rima é em Guaxiré. Esse guri que me ajudava, a única que foi falecido. É no canavial que ele foi morto ali. Ele foi com a ideia de ganhar roupa. Ganhar mais dinheiro, comprar roupa. Ele não estava indo. Mas como entrou os outros na cabeça dele, que falaram para ele, ó, vamos trabalhar lá, você vai ganhar bastante dinheiro, dá para você trazer e comprar sua roupa, comprar para suas irmãs. Aonde pegou e falou, ah, mas não tem documento. Não, eu dou documento. Dou documento para você. Aonde deu a carteira para ele e deu identidade. Contando da identidade e na carteira que ele tinha 23 anos. Mas ele não tinha 23 anos. Tá com 14 anos. Quando ele foi para lá. Quando ele enterrou 15 anos, que ele foi morto. O filho de Orlando Juca foi assassinado em sua primeira empreitada como cortador de cana. No entanto, sua família nunca foi indenizada e os donos da indústria se recusam a reconhecer sua verdadeira identidade. Toda vez que eu pego o foto dele aqui, parece que o guri vai chegar amanhã ou depois. Eu fico pensando comigo mesmo falar. Porque se a gente... Tá certo, a gente é índio, mas... O sangue é igual. Não tem outro diferente. Né? Então, eu não sei como é que eu posso fazer com essa. Foi segura, hein? Há dois séculos, os Guarani Kaiowá ainda ocupavam cerca de 8 milhões de hectares no Mato Grosso do Sul. Hoje, eles vivem em menos de 1% disso. Eles são um povo bastante espiritualizado que busca um lugar, a terra sem males. O que é terra indígena? Qual o limite da demarcação da terra indígena? Até onde vai? Né?
Ah, o antropólogo, conceito da oralidade, um cidadão indígena. Olha, aqui realmente existia... O Mato Grosso do Sul inteiro era terra indígena. Algumas comunidades não têm mais terra nenhuma e são obrigadas a viver em acampamentos na beira das estradas. Outras, expulsas pela agroindústria, foram para as já superpopulosas reservas indígenas. Essas reservas se tornaram suprimento de trabalho barato para a indústria da cana. Nós tudo aqui nós trabalhamos na usina. Então, nós não temos estudo, não temos escola e nós temos que trabalhar na usina. O único que tem é a salvação na usina. Então, fui lá, até cortei a cana já, muita vez, serviço pesado. Até ter minha perna. Em seguida, então, eu trabalhando, isso aqui já trabalhando nós lá na usina. Essa aqui nós levamos a corte também. Aqui não tem para nós, aqui está tudo apertado, aqui também não tem maquinária, não tem nada. Não tem a única usina. Único também, o nosso futuro também já extraiu tudo de nós. Macaco que fala que nós no Guarani, nem fala aqui. Caí, Iguaçu, Tatu, já era. Foi embora onde, ficou preso igual nós também aqui. Como é que o macaco tá aí? Tá preso igual nós também. Tá aí. Fiscais do trabalho regularmente resgatam indígenas trabalhando em situações semelhantes à de escravidão. As moradias onde são colocados os trabalhadores são desumanas, sem nenhum tipo de saneamento básico. Você se sente confortável dormindo aqui? Não? Por quê? É porque nós achamos algumas coisas de colchão também, que é muito usado demais. Usado. E o calor? O calor é a casa mesmo, que é tudo material e sem ventilador. Sim, que acabou. Vocês abrem essa janela de noite? Abre. A indústria do etanol é gerenciada de São Paulo, o coração econômico do Brasil. A maior associação dos fabricantes de etanol é chamada Única. Seu objetivo é espalhar a febre do ouro verde pelo mundo. Well, the ethanol industry and sugarcane industry is a booming sector. We are going through a revolution. We have an office in Washington, D.C. This is the first office that we opened. We have an office in Brussels, and we will open an office probably in Beijing. With the subprime crisis, people don't want to invest anymore in real estate, in the stock option market, so where do they invest? Commodities. This is part of the new strategy of Unica. Our objective is to turn ethanol as a global commodity. And if you want to have a global commodity, you need more players. Grandes empresários têm buscado mais investimentos para os biocombustíveis. No mundo todo, a demanda é estimulada por políticas governamentais, o que garante seu desenvolvimento. No Brasil, o governo federal é o principal investidor. In terms of expansion, we used to say the sky is the limit. The sky is the limit. Mas este negócio lucrativo tem um lado obscuro e consequências ecológicas graves. A cana é uma planta que consome muita água do solo, sem contar as graves consequências, como a derrubada de florestas para novas áreas. É
Então hoje nós estamos super cercados de agrotóxicos. Nosso meio ambiente, nosso ar aqui está poluído. Poluidíssimo com a chegada de novas usinas, de aumento dos canaviais e do aumento da monocultura da cana. O Mato Grosso do Sul é também onde está o terceiro maior reservatório de água sob o solo, o aquífero Guarani. Rios enormes cruzam a região. É muito ruim se ela chegar a cair no rio. Ela contamina os rios e mata todos os peixes e causa uma verdadeira desastre ecológico e um verdadeiro desastre ecológico para a natureza. O rio ela é um sangue da terra. Igual nós temos nossa veia, né? E ali corre o sangue. Então nós temos sem sangue, ninguém sobrevive. Não tem forma nenhuma de viver sem o rio, sem a mata. Não tem jeito. Sem terra e sem florestas, o povo não pode caçar ou plantar alimentos suficientes para sua subsistência. O território dos Guarani, no Brasil, se situa na região sul do estado de Mato Grosso do Sul. É aqui também onde estão se implantando a maior quantidade de usinas de produção de açúcar. Então, isso significa que, efetivamente, vamos estar cercados de canaviais, né? Por todos os lados, né? E nos deixa prever muitas dificuldades, maiores dificuldades para os mesmos Guarani e para a produção de seus alimentos, né? Por isso que hoje é uma situação tão estranha, né? Pensar que hoje os Guarani necessitam das cestas básicas para se manterem, né? Um povo que tem uma tradição amplamente documentada de como produtor de alimentos, né? Mais de 90% das famílias Guarani Kaiowá dependem das cestas básicas do governo para sobreviver. Mas nem as cestas básicas cobrem as necessidades diárias do povo. Desde 2005, mais de 50 crianças indígenas morreram por má nutrição. Sem terra, o índio não vive. É essa cesta do Estado. Se essa cesta vai ser comprado até 10 anos, ou 20 anos vai ser comprado. Será que sempre vai comprar essa cesta, vai mandar para as crianças? Eu acho que não vai manter. Se nós não plantar, se nós não ter garantido a nossa terra, vai ficar difícil. É necessário demarcar territórios, devolver terras aos Guarani. A devolução dessas terras também não vai inviabilizar o agronegócio, como às vezes se diz. Não, há muita terra, né? E os Guarani estão reivindicando pequenos pedaços do imenso território que eles tinham. O problema é que isso já está feito, já está bem claro. Quando os antropólogos se manifestam no sentido de vamos fazer a demarcação, o que eles querem, na verdade, é ir ampliando a área indígena, né? Coisa que você, se tomar como base a civilização brasileira desde sua origem, nós vamos ter que demarcar o Brasil. Em todo o Brasil,
Os povos indígenas lutam para recuperar suas terras de latifundiários e multinacionais. Hoje, mais de 40 mil Guarani Kaiowás estão espremidos numa pequena fração do seu território original. Já houve bastante luta, inclusive com muitas mortes. Esse aqui tem o mesmo dia. Valeu aqui e passou, só que esse aqui tiraram a bala. Aí chegou ali uns dois cristianos, do Luciano, tirou. Calibre pistola de 15 tiros. Mais um pau. Mas era pra ter acertado, matar quase tudo. De sorte não acertou. Só que acertou mais feio, olha só. Matar as lideranças indígenas é uma estratégia utilizada por inimigos para enfraquecer a resistência. Eu lembro quando naquela época, a maior alegria para trabalhar, alegria para viver, alegria para trabalhar na roça, alegria para ver o mundel, alegria ir para pescar, alegria para ir fazer o kundumi pepu, tudo essas coisas naquela época. Quando ele foi fazer essa terra, mundo inteiro, ele não falou assim: essa aqui vai ficar pro branco, essa aqui vai ficar pro preto, essa aqui vai ficar pro azul, essa aqui vai ficar pro índio, essa aqui não sei para quem vai ficar. Ele não falou. Não foi feito só para o índio, não. Esse lençol aqui foi feito para todo mundo. Para todo mundo viver. Só que, em cima desse lençol, nós vivemos brigando. De Dourados para o Mundo, fase terminal e Grupo Bru, a fusão. Rap, acho que KPM, que tanto cara é Rauá, meu corporão de onde vê, pá. Yankee no motherfuck, hits mais on, ciclone extratropical no teu fone, corrente ascendente, latina e raivosa, motinhante americano, cano de esgoto jorra, vomitando em toda a gaia, corrosiva, Coca-Cola, Fast Pet, Cred Mac, McDonald's se insere, código de barra em série, quem será que vai sobrar? 3, 2, 1, contagem regressiva, isso não é um game, tá valendo a tua vida. Se julgar liberta, esperta até que ponto, não passar a primeira fase, fase terminar o confronto. Pronto pra morrer, por um pouco de respeito, o ritmo é africano, perifal, world, o gueto, gangsta, latino, stugs, talento além da prova, fuck, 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 enlatados, pop, droga. Jaha, Javuá, Jaha, Javuá, onion de vepa, onion de vepa, Jaha, Javuá, Jaha, Javuá, onion de vepa, onion de vepa, Jaha, Javuá, Jaha, Javuá, onion de vepa, onion de vepa, Jaha, Javuá, Jaha, Javuá, onion de vepa, onion de vepa. Estou aqui começando a rimar.